Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Por aqui tudo bem. Muito prazer. O meu nome é Liz e você está no canal Trecos e Tarecos Crochê. Gente, para tudo porque hoje a gente trouxe peça aí fácil, rápida, econômica e lucrativa para você. Sim, lucrativa em material utilizado, lucrativa em tempo de produção, tá? E lucrativa também naquele tempo que a gente perde fazendo a nossa propaganda, porque ele se vende por si só, tá? Ele é muito bonitinho. Então entra aqui comigo, já vai deixando o seu like. Se ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva para não perder nenhum vídeo, nenhum tutorial que aparecer por aqui, tá, gente? É de graça essa inscrição e comenta aí se você já fez esse modelo, se você já viu por aí, né? Igualzinho a esse, deixa nos comentários para eu saber, tá? Gente, aqui eu tentei reunir as cores que lembram a cor eleita pela Pantone 2024, que é a cor pêssego, tá? Não está bem no tom correto ainda, mas lembra bastante. Eu estou já apaixonadíssima. Então vamos usar essa cor, gente, tá? Vamos abusar dela, entrar na moda aí, né? E postar e fazer aquilo que as clientes estão procurando, que é as novidades, é os lançamentos e é a moda, tá? Esse trilho de mesa, gente, eu fiz ele rapidinho, ele ficou muito econômico, tá? E ele é muito fácil de fazer. A aula está bem didática, até iniciante vai conseguir fazer. Então, gente, é, eu usei agulha de número 3,5, tá? A lista de materiais aí. Agulha 3,5, fio de ordem 6. O código aqui, ó, é 571. Aqui tá como cor salmão, tá? Ó. Mas você pode usar aí fio mais fino, se você preferir. Lembrando que terá tamanhos diferentes do meu, lógico, tá, gente? E se você quiser usar fio mais grosso, também Pode. Para aumentar esse estilo de mesa, gente, é muito fácil. Eu fiz ele numa versão um pouquinho menor, tá? Para trazer o tutorial para vocês aqui, mas você pode aumentar ele, fazer ele em largura bem maior, em comprimento também, tá? Eu já vou explicar como. Gente, aqui ó, é a forma que eu enrolo ele para colocar no meu pacotinho, tá? Eu enrolo dessa forma, que dele fica bem bonitinho. As franjinhas não chegam na casa da cliente, né? Desalinhadas. Já falei para vocês, já mostrei em vídeos lá no Instagram, usando o um modelo Sucesso, né? Que é o trilho de mesa Salete. E agora na versão repaginada também, tá? E agora, gente, eu achei muito lindo esse aqui quis trazer para vocês nessa versão aqui também. Tá? Então, para enrolar, ó, é só você juntar as partes ao meio. Com o avesso, o direito pra ti, né? Aqui eu fiz assim com o direito é, ao contrário, só pra ficar mais bonito aqui o vídeo pra vocês. Mas faça ao contrário quando você for enviar pra cliente, tá? Então, juntando ao meio, segurando dessa forma, você vai enrolando, ó, assim e depois assim, ó. Aí puxa as franjinhas e coloca num pacotinho, bem bonitinho. Elas vão chegar perfeitinhas na casa da cliente, ó. Não vai chegar toda amassada, toda torta. Certo? Iniciando o vídeo aqui já, antes do tutorial, já aprendendo aí a diquinha de como embalar, né, gente? Então, vamos lá, vamos ver essa lindeza, sem mais nenhuma enrolação, Eu tenho certeza que você já deixou seu like, né? para ajudar nós aqui, que é dessa forma que a plataforma do YouTube entende que o meu conteúdo tá bom e envia para outras pessoas. É com você curtindo bastante aí, tá, gente? E compartilhando, compartilhem essas novidades aí nos seus grupos de crochê, tá bom, amiga? E olha só, gente, muito fácil, né? Bem bonitinho de fazer, bem fácil de aumentar, tá? Pra você aumentar em largura, você vai fazer aqui se essa parte inicial com mais carreiras antes de começar a seguir aí pelas laterais, tá? Eu vou batizar esse trilho de mesa de trilho de mesa Elisa, exatamente, gente. Então faça aqui comigo e quando você for postar você marca a gente para que eu consiga estar visualizando mais rápido aí a sua peça, né? E para que eu possa estar compartilhando meus stories para que as minhas seguidoras vão lá conhecer o seu trabalho, tá, gente? Para que elas possam ir lá te seguir também, tá bom? Gente, é, o tamanho dele eu vou deixar na, na descrição do vídeo, tá? E também a quantidade de material que eu gastei para esse aqui, para esse tamanho. Lembrando que esse aqui tá uma, uma versão miniatura, tá, gente? Ele não tá tão grande, mas você pode fazer aqui na, pela, por essa aula do tamanho que você quiser. Gente, um beijinho aí e boa aula! Vamos fazer um anel mágico. Dessa forma. Agora vamos levantar aqui. Mais duas correntinhas para altura do ponto alto, mais uma para espaço. Volto aqui no mesmo lugar e vou colocando doze pontos altos separados por uma correntinha. Contando com a correntinha que eu subi aqui logo depois que eu fechei o anel mágico, tá? No total, eu preciso de ter 12 pontos altos separados por uma correntinha. Então, vamos seguindo. Vou contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, mais um. Doze. Uma correntinha. E agora, eu vou aproximar aqui, ó, fechar o círculo puxando esse círculozinho aqui do anel mágico. Vou fechar uma, duas na terceira correntinha. Tem que sobrar uma de espaço aqui, tá? Então, na terceira correntinha que eu fiz para o outro do ponto alto, eu fecho com ponto baixíssimo. Certo? Agora, eu vou entrar dentro desse espaço à frente com ponto baixo. Vou levantar uma corrente para o outro do ponto alto. No mesmo lugar, eu vou colocar mais dois pontos altos. Duas correntes no mesmo lugar, mais dois pontos altos. Um, dois. Venho aqui dentro de, em cima desse ponto alto, perdão, coloco um ponto alto. Próximo espaço, um ponto alto. Em cima desse ponto alto, um ponto alto. Próximo espaço, um ponto alto. Em cima do próximo ponto, um ponto alto. Ou seja, no total tem que usar dois, dois quadradinhos abertos, colocando apenas um pontinho dentro deles, tá? A cada dois quadradinhos abertos dessa forma. O terceiro será de leque, que é dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no mesmo lugar. Agora, eu venho em cima do ponto, em todos os pontos, a gente vai colocar ponto sobre ponto, tá? Todos os doze pontos da carreira anterior terão pontos sobre eles também. Uma desfiada. Agora, de novo, vou colocar um ponto alto nesse primeiro quadradinho, ponto sobre ponto. Um ponto alto dentro do segundo quadradinho, ponto sobre ponto. E agora eu vou fazer o meu terceiro canto, que são dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos no mesmo lugar. Então, a cada dois quadradinhos que a gente por enche com um pontinho alto para cada um deles. O terceiro a gente faz o canto, ó: um, dois, um, dois, agora, eu coloco ponto sobre ponto, ó, um quadradinho eu ocupei com um ponto alto, ponto sobre ponto, dois quadradinhos, eu ocupei com ponto alto e ponto sobre ponto. Então, o terceiro eu vou fazer o leque, um ponto alto. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos no mesmo lugar. Agora, eu venho em cima desse próximo ponto e coloco um ponto. Nesse primeiro quadrado, um ponto. Próximo ponto, um ponto. E no segundo quadrado, um ponto. E fechando aqui o último ponto da carreira em cima da correntinha inicial, né, da carreira anterior, ó. Vou vir aqui, ó. Eu fiz um ponto baixo e uma corrente para altura do ponto alto, né? Aqui nesse início. Então na correntinha, tá? Eu vou estar fechando a carreira com um ponto baixíssimo. Olha só, ficaremos dessa forma. Esse anel mágico, se você quiser, você não precisa fechar ele, tá? Bem fechadinho, deixando ele assim, ó, com o um buraquinho mais aberto, ele fica mais charmosinho, tá? Mas tudo vai de seu gosto. Ó. Então aqui a gente finaliza, né, a nossa segunda carreira. já vai ficando com esse formatinho assim meio que quadradinho. Então agora nós vamos para a nossa terceira carreira. Vou caminhar com ponto baixíssimo por cima desse pontinho aqui, ó. E vou entrar dentro desse espaço só para iniciar a carreira aqui mais organizadinha, tá? Então, uma, duas correntinhas aqui. Para altura de um ponto alto, mais uma, duas para espaço, entro no mesmo espaço e coloco mais um ponto alto. Fiquei com um vizinho aqui na, na curvinha, né? Agora eu faço uma correntinha, venho dentro aqui desse, é, em cima desse primeiro pontinho e coloco um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto na base, no próximo, um ponto alto, uma correntinha. Pulo um ponto, na próxima, no próximo ponto alto. Vou fazendo aí quadradinhos abertos ou espacinhos, né? Até encontrar o outro canto. Ó, faço uma corrente, entro dentro do leque, coloco um ponto alto, duas correntes, mais um ponto alto no mesmo lugar. Agora uma corrente, venho em cima aqui do primeiro ponto e coloco um ponto alto. Olha só duas correntes e apenas nos cantinhos, tá? Uma correntinha de separação, pulo um ponto, no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto, no próximo um ponto alto. É só essa distribuição que a gente vai fazer praticamente aí, né, no nosso trabalho inteiro. Ó. Entrando no canto, um ponto alto, duas correntes, no mesmo lugar mais um ponto alto. Uma correntinha em cima já do primeiro pontinho aqui um ponto alto, sempre pulando um ponto na base e colocando uma correntinha de separação aqui em cima. Nós chegamos aqui ó, ao final da carreira. Temos aqui aquele pontinho alto que a gente finalizou. Passamos aqui com ponto baixíssimo por cima desse para chegar aqui no canto, né? Então a gente vai pular esse, o nosso último ponto alto da carreira, fica bem em cima desse último aqui antes do leque. Uma correntinha e vamos fechar aqui na segunda correntinha que eu usei para dar a altura do ponto alto. Dessa forma a gente encerra então a nossa terceira carreira. Agora vamos iniciar aqui a nossa quarta carreira. Vamos entrar dentro do espaço, colocar um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. Feito esse ponto V aqui, agora a gente vai laçar o fio e colocar mais um pontinho aqui dentro do mesmo espaço. Agora eu venho no ponto à frente, eu coloco um ponto alto, no espacinho à frente um ponto alto, próximo ponto um ponto alto, espacinho um ponto alto. Vamos seguindo dessa forma até encontrar aí o, o nosso canto. Chegamos no canto, então, agora a gente coloca dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no mesmo canto, no mesmo lugar. Agora, eu venho sobre o pontinho à frente, coloco um ponto alto, um espacinho, um ponto alto, sobre o ponto, um ponto alto e vamos seguindo por toda a carreira fazendo essa distribuição ponto sobre ponto espaço é onde tem espaço a gente coloca ponto alto e nos cantos a gente coloca dois pontos altos duas correntes e dois pontos altos assim no mesmo lugar ó vou dar continuidade à minha carreira e já volto dei a volta todinha olha só como que ficou meu trabalho agora a gente vai colocar o último pontinho alto que está faltando aqui em cima desse ponto alto que ainda faz parte da parte reta, né? E mais um pontinho alto aqui para completar o meu leque. Que eu iniciei o meu leque aqui, fiz só um pontinho alto desse lado, tá? Agora eu fecho com um ponto baixíssimo em cima aqui da segunda, da primeira correntinha que eu fiz para dar altura do ponto alto. Agora sim, o meu lequinho aqui ficou completo, ó. Vai sempre fazendo esse exercício aqui, tá, gente, ó? Desde o início, vai puxando assim, ó, para que seu quadradinho fique perfeito, ó. Certo? Agora vai ser a carreira de quadradinhos abertos novamente. Então, como que nós vamos fazer? Vou sempre entrar dentro do espaço para facilitar aqui, tá, gente? O início e o final da, da carreira. Então, sempre dentro do espaço eu vou colocar aqui um ponto baixo, uma corrente para altura do meu ponto alto, mais duas correntes para separação. No mesmo lugar eu coloco mais um ponto alto uma corrente, vem já em cima desse primeiro pontinho e coloca um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto, no próximo um ponto alto. Uma corrente, pulo um, no próximo um ponto alto. Uma corrente, pulo um, no próximo um ponto alto. Vou trabalhando assim até chegar no próximo canto. Cheguei aqui então no próximo canto, ó, coloquei o último ponto alto em cima do último da carreira anterior. Agora faço uma correntinha de separação, entro dentro do espaço, coloco um ponto alto uma duas correntes no mesmo lugar mais um ponto alto. Uma corrente de separação, venho já em cima do primeiro ponto à frente e coloco um ponto alto. Ó. Uma corrente de separação, pulo um ponto e vou fazendo tudo de novo, tá, gente? Então, a, eu vou aumentar o meu quadrado aqui, ó, para que a largura do meu trilho de mesa fique legal. E quando eu alcançar aí as carreiras que eu acho que vai ficar legal, eu volto com vocês, mas você vai fazendo o seu também e a repetição é só essa. Terminou a carreira de bloquinhos abertos, faz a carreira de ponto fechado. Só isso, uma carreira de ponto fechado, uma carreira de ponto aberto. Então, pessoal, já dei adiantamento aqui no meu quadrado, né, no meu square, e fiquei com nove carreiras. Eu acho bem interessante a gente sempre finalizar é, na carreira de quadradinhos abertos. Não sei se isso tem que ser regra, mas eu achei mais interessante aqui nesse modelo, tá? Então, finalizou aqui eu nove carreiras, porque eu não quero meu trilho de mesa tão largo. Olha só, ele tá pegando trinta e cinco centímetros aqui de largura. Como ele vai acompanhar o, os americanos de crochê na mesma mesa, ele vai servir, né? Aí, para decorar a mesa junto com os americanos, então, essa largura ele tá ótimo. Quando é só pra decorar a mesa, né? Quando ela está sem utilidade ali nas refeições, aí você pode fazer mais larguinho, tá bom? Então vamos pegar o fio. Aqui já é uma ótima, uma ótima é, deixa para você pegar e trocar a cor, caso seja o seu caso, né? Se você quer trocar a cor, eu vou continuar com a mesma cor, tá? Um, dois, três. A partir do terceiro, então, eu vou estar colocando o meu fio, minha agulha, bem em cima do terceiro. Vou prender com ponto baixo. Olha só, se você contar desde o canto, ó, aqui é o meio do canto. Então ficou um, dois, três, quatro quadradinhos. Vou colocar aqui então uma correntinha em cima desse ponto baixo para dar altura de um ponto alto. Venho aqui no espacinho à frente e vou colocar um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Próximo espacinho, um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Não muda muito, tá? A didática que a gente já vinha trabalhando aqui. A diferença é que agora a gente vai trabalhar vindo até aqui, descendo até aqui, depois virando o trabalho e voltando, tá? Então eu vou caminhar aqui até o canto. Quando eu chegar aqui no canto, eu volto pra mostrar pra vocês. Então, eu cheguei aqui no canto, ó. Vou entrar dentro dele normalmente, gente, como a gente já vinha fazendo no quadrado ali inicial. Ó. Vou colocar dois pontos altos aqui, no mesmo espaço, duas correntes. Antes de partir para a nossa segunda lateral, eu deixo dois pontos altos aqui dentro também, ó. E aí o próximo ponto já fica bem em cima aqui do ponto que está à frente, ó. E agora eu sigo. Por esse lado de cá, fazendo a mesma coisa que eu já fiz do outro, tendo, né, o cuidado de parar de colocar pontos altos, no mesmo distanciamento daqui, ó. Você vai deixar sobrando aí, você vai por encher um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Então, vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Então, você vai parar de colocar pontos altos aqui. Tem que sobrar o mesmo tanto de quadradinho desse lado aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, exatamente. Tá? Tem que deixar o mesmo espaço de quadradinhos aqui, gente, para não ficar defeituosa a nossa peça. Então, vou descer aqui já volto. Então, pessoal, olha só, tá? Fiz certinho, ó, mesmo distanciamento do outro lado. São um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e o meio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Bloquinhos preenchidos com pontos altos. Contando bem do centro do leque até aqui, eu tenho cinco quadradinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Contando bem do meio até aqui, eu tenho cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá? Cuida bem esse detalhe aí que dá tudo certo. Então, agora eu vou virar o meu trabalho, vou levantar aqui três correntes para a altura do meu ponto alto: uma, duas, três correntes para a altura do ponto alto e uma para espaço. Então, quatro correntes. Pulo esse ponto à frente, no próximo eu coloco um ponto alto. Uma corrente de separação. Pulo um ponto, no próximo, um ponto alto. Vou repetir também, como eu fiz aqui no quadrado, a carreira de quadradinhos abertos. Quando eu chego no centro do leque, a repetição aqui do centro do leque é igualzinho na carreira, nas carreiras anteriores, tá? Você vai colocar um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, aí uma correntinha, ponto já sobre o outro o primeiro ponto aqui da da carreira anterior. Não tem segredo, tá, gente? Então façam aí e eu já volto trabalhei aqui então, vocês podem ver que o centro aqui ficou igualzinho, ó. E agora eu vou colocar o último pontinho alto aqui junto com vocês, para vocês verem que a gente pega na correntinha. Aqui é um ponto baixo e uma corrente que a gente fez pra dar altura do ponto alto, né? Então a gente pega em cima dessa correntinha pra fazer o último pontinho, pra ele ficar bem retinho, tá? Então, dessa forma a gente fez o último bloquinho, ó. E o mesmo tanto de quadradinho que você tem aqui, você tem que ter aqui do outro lado também, tá? Então, agora a gente vira o nosso trabalho, tá? A cada duas carreiras, a gente vai fazer a diminuição, tá, gente? De duas em duas carreiras, ó. Então, aqui eu tenho duas carreiras, uma de ponto fechado e uma de bloquinho aberto. Então, agora nessa de ponto fechado, eu vou caminhar com pontos baixíssimos aqui. Nessa de ponto fechado, não, nessa de quadradinho aberto. Ponto baixíssimo. Vem em cima desse ponto aqui, ponto baixíssimo. Em cima da correntinha, ponto baixíssimo. Em cima desse ponto, ponto baixíssimo. Sempre vamos pular, vamos, né, diminuir de três em três. Pegando com ponto baixíssimo na correntinha, e aqui em cima desse pontinho, a gente vai iniciar a nova carreira, ó. Então, eu fiquei com três espacinhos vagos aqui de diminuição, ó. Vamos ver. Então, agora, eu levanto aqui duas correntes pra altura do meu ponto alto. No mesmo espacinho à frente, no mesmo espacinho, não no espacinho à frente, eu coloco um ponto alto, ponto sobre ponto, no espacinho ponto alto, ponto sobre ponto. Vou trabalhando dessa forma até lá do outro lado. Quando chegar no leque aqui, ó, eu vou repetir o que eu fiz aqui na carreira anterior, né? Colocando dois pontinhos, duas correntes e dois pontos no mesmo lugar, tá? Tudo igualzinho. Vou até lá e volto para mostrar para vocês como que você vai fazer a diminuição desse lado de cá então olha só desci por esse lado de cá também tá sem contar esse aqui do canto eu tenho treze quadradinhos cheios aqui de pontos altos desse lado e treze desse tá sobrou aqui é vago um dois três desse lado e aqui um dois três tá gente cuidando bem esses detalhezinhos aqui. Você vai fazer um trabalho bem lindo, é só isso que você precisa cuidar. Não tem outra regra, tá? Então, a cada duas carreiras, a gente faz essa diminuiçãozinha aqui, ó. A cada duas carreiras, tá? Então, agora, essa carreira eu continuo trabalhando em cima desse primeiro pontinho alto, eu não faço diminuição. É sempre na carreira de pontos é, fechados, tá? Vai ser sempre aqui, ó, nessa carreira de quadradinhos abertos que a gente vai caminhar com pontos baixíssimos. Então, eu levantei aqui duas correntinhas para altura do meu ponto alto. Três e mais uma para espaço. Então são quatro correntinhas. Venho aqui, ó, no próximo ponto. Aliás, o próximo eu pulei, né? Aqui. Então eu pulei um, no próximo, um pontinho alto. Uma correntinha, pulo um, no próximo, um ponto alto. Não tem segredo, tá, gente? Ó, não tem segredo. É só você se basear aqui por essa carreira, dá bem certinho aqui o distanciamento, ó, tá? Chegando aqui, você vai fazer a mesma coisa. Você pode copiar pela carreira anterior, ó. Tudo certinho. Quando chegar na carreira de pontos altos, novamente, você vai caminhar com pontos baixíssimos, como a gente fez aqui, ó. Vai caminhar pelo mesmo tanto de quadradinhos abertos com pontos baixíssimos. E aqui, quando inicia o quarto quadradinho aberto, você vai começar colocando pontos altos. Você pode até voltar o vídeo, né? Se caso você ficou com alguma dúvida, tá, gente? Essa é a repetição. Meus amores, como eu tenho aqui um pedaço de, de fio cortado nessa cor, eu já vou mostrar para vocês como que vocês farão, né, quando você concluir aqui o tamanho que você quer desse lado, já fez aí, né, a quantidade de carreiras que você precisa, você vai cortar o fio e vai começar a trabalhar por esse outro lado aqui, a mesma coisa. Então eu vou mostrar para vocês desse lado como que será o início. Então aqui a aqui a regrinha do do, do do cálculo né de quantos quadradinhos a gente vai pular é a mesma de quando você iniciou desse lado de cá tá tem que ficar bem certinho para não ficar torto então ó esse aqui é o leque né é o meio eu não vou contar esse a partir desse eu tenho que pular um dois três quatro faça sempre esse cálculo bem certinho que daí não terá problema na sua na sua estética do seu trilho de mesa ó então ó um, dois, três, quatro. A partir desse ponto alto, eu vou colocar o fio, agulha. Vou buscar o fio, ó. Ponto baixo, uma correntinha para a altura do ponto alto. Vou amarrar bem, né? Apertar bem esse nozinho. Vou guiar esse arremate aqui para ele já ir ficando escondidinho, ó. Então, essa carreira é a carreira de pontos altos. Então, eu venho dentro do próximo quadradinho, um ponto alto. Sobre o ponto alto, um ponto alto. Dentro do quadradinho um ponto alto sobre um ponto alto então você vai fazer tudo o que você fez do outro lado ó vai vir até o leque vai fazer o leque como você já vem fazendo na carreira de pontos altos quando chegar aqui você vai contar um dois três quatro cinco contando com o leque temos cinco se não contar com o leque temos quatro um dois três quatro você vai parar esses pontos altos bem aqui ó Tá? Bem aqui, tem que sobrar um, dois, três, quatro quadradinhos abertos. Igualzinho aqui, ó. Um, dois, três, quatro. E aí, você vai virar o seu trabalho e vai voltar novamente, fazer aí, como a gente fez desse lado de cá. Então, tipo, é só voltar o vídeo, sabe? E iniciar tudo de novo. Não precisa ficar gravando tudo de novo lá de cá, porque é a mesma coisa, tá, gente? Sempre o mesmo número de carreiras que você fizer desse lado, você tem que fazer desse lado aqui, tá? O número de carreiras tem que ser idêntico e igual para que o seu trilho não fique torto, uma ponta mais comprida do que a outra, tá, gente? Só esses detalhes você cuidando já garante que o seu trilho de mesa vai ficar um sucesso de lindo. E muito fácil, né, gente? Muito rápido de fazer. Então, eu vou crescer o meu aqui. Quando eu chegar na fase do acabamento dele por um todo, eu volto novamente. Olha só, gente, já trabalhei, né? Nos dois lados aqui. O mesmo tanto de carreiras eu, que eu tenho desse lado, eu fiz desse, tá? Desse eu já fiz o acabamentozinho, ó. Eu acho bem legal, assim, para quem não gosta de tassel, tá? Mas se você gosta de tassel, você faz o ponto picô e coloca o tassel. Eu vou fazer dessa forma aqui, ó. Ah. A gente dá uma leve laceada na, no fio, entra aqui no espacinho, no caminho por cima do, da correntinha, né? E faz ponto baixíssimo. Em cima desse ponto, ponto baixíssimo. Em cima de, dessa correntinha de espaço, ponto baixíssimo. Até completar os três quadradinhos abertos. Como a gente vinha fazendo até aqui, ó. Então, até aqui, eu tive três. Um, dois, três. Caminhei com ponto baixíssimo, ó. Tá? Agora eu vou voltar no mesmo lugar e vou colocar um ponto baixo. Dessa forma, agora eu venho aqui em cima desse próximo ponto mais um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, venho no mesmo lugar e faço um ponto baixíssimo. Venho no próximo ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas correntes. Venho no mesmo lugar onde eu coloquei o ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Próximo ponto, ó, um ponto baixo. Se você quer um picão maiorzinho, coloque três correntinhas, duas correntinhas, volta no mesmo lugar onde eu coloquei o ponto baixo e faço o ponto baixíssimo. Ponto baixo, duas correntes, mesmo lugar onde eu coloquei o ponto baixo, ponto baixíssimo. Vou seguindo assim até chegar no no leque, vamos fazendo ponto baixo, duas correntes, ponto baixíssimo, ó, ponto baixo, duas correntes, ponto baixíssimo, em cima aqui do ponto, ponto baixo, duas correntes, ponto baixíssimo. Cheguei bem no no centro do leque aqui fiquei com um dois três quatro cinco seis sete picozinhos lembrando que em todos os lados você precisa ficar com o mesmo número de picô para ficar bem certinho aí né bem bem bonita a estética do seu trabalho então agora nós vamos fazer o seguinte nós vamos entrar dentro desse espaço com ponto baixíssimo e vamos fazer uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez 11, 12, 13, 14, 15. Dei até um pause para conferir do outro lado, mas é 15 correntinhas mesmo, tá? 15 correntinhas feita. Volto aqui no centro do leque, ó. Centro do leque. E vou introduzir o fio e buscar com ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove.

22, 23, 24, 25. Vou para o meio do leque e vou prender com ponto baixíssimo novamente. Agora eu volto fazendo do maior para o menor, então é 18, né? 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Tem que ficar bem parelhinho aí os dois lados prendi com ponto baixíssimo e agora eu faço a última de 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho no mesmo espaço e prendo com ponto baixíssimo. Dessa forma, ficamos com uma de cada lado de 15, uma de cada lado de 18 e a do meio de 25, maior zona de todas, ó. Fica assim. Agora eu vou pegar no ponto à frente já. Bem aqui no ponto à frente. Vou fazer um ponto baixo, duas correntes do mesmo lugar, ponto baixíssimo. No próximo ponto, ponto baixo, duas correntes no mesmo lugar onde eu fiz o ponto baixo, ponto baixíssimo. Em cima do ponto. Vou fazendo dessa forma até eu ficar com sete pontos baixos desse lado também. Então, eu tenho três aqui. Vou fazer os outros quatro. Então, olha só: desse lado de cá, a gente ficou com sete pontos baixos também, igualzinho do lado de cá, tá? E agora a gente vai finalizar a carreira com os pontos baixíssimos, como a gente iniciou, tá? Então, em cima desse ponto, ponto baixíssimo. Aqui no espaço de correntinha, ponto baixíssimo. No ponto, ponto baixíssimo. No espacinho, ponto baixíssimo. E aqui em cima da correntinha, que equivale aqui ao ponto alto, a altura do ponto alto, nós vamos colocar ponto baixíssimo. Vou fazer mais uma correntinha e já posso estar cortando aqui meu fio. Então, olha só, os dois lados, tá, gente, tem que ficar igual. Os dois lados que eu falo é aqui e aqui. E eu também me refiro a essa outra ponta, tá? Ele tem que ficar igual, Essas franjinhas, assim, ó, depois que você finalizar, você arruma bem elas assim. Pode fazer até o processo de blocagem para ficar mais durinha, tá, gente? E tá pronto aí o seu trilho. Só fazer o um arremate, tá, gente? Coloque etiqueta, se você tiver. E faça do tamanho que você preferir. Aqui eu fiz uma amostra um pouquinho menorzinha, tá? Mas você pode fazer ele do tamanho que você quiser. Pra, lembrando que para aumentar esse tamanho, é o quadrado inicial aqui que você tem que fazer maior, certo, gente? Espero muito que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje. Se você fizer aí, né, e postar nas redes sociais, não esqueça de estar me marcando para que eu possa ver com mais facilidade o seu trabalho e também posso estar divulgando lá para chamar aí as minhas seguidoras meus seguidores para conhecer o seu trabalho. Um beijinho no seu coração. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.